Master TV, uma jogada de mestre. Preocupado, uma barbaridade, Wilson Júnior partiu para a bola, Álvaro Pereira desvia, a bola vai entrando! Minutos, primeiro tempo de jogo. Ele foi colocado dentro da área. Agora o torcedor de São Paulo tem que ter paciência com o Evandro. Vai com você, Luciano. Vem embora, com o Gil, cruzamento na área, bateu! É do Tigrão. Uma jogada rápida pelo setor esquerdo. O Gil foi ousado, foi driblando.